nome é Bia Winston e bem-vindo de volta ao meu canal. No vídeo de hoje eu vou falar pra vocês sobre a Pink Bag edição... Edição 5? Não, qual que é o tema? Ah, organização. Organização, é que eu já comecei o vídeo, gente, sem nem saber qual era o tema da Pink Bag, tá? Que hoje eu tô assim, ó, pirando com essa Pink Bag. Já tivemos a Pink Bag escrita, a Pink Bag cadernos, a Pink Bag... Obrigada, moto. A Pink Bag Bia Home, a Pink Bag planejamento, Pink Bag organização. Acertei? Isso. Acertei. E, gente, eu vou mostrar pra vocês alguns itens. Vem cá, que eu vou sentar agora, porque eu não sou obrigada a ficar sentada em pé. Essa cadeira aqui, ela é meio duvidável. É, eu não sei nem por que essa cadeira tá aqui, tá, gente? É que ninguém quis jogar lá fora ela. Vamos lá mostrar alguns itens pra vocês entenderem a Pink Bag. Lembrando que, pra você garantir a sua, é só clicar aqui embaixo na descrição, que eu vou deixar o link direitinho pra vocês. E vamos ver essa Pink Bag? Gente, teremos organização, ó, bem organização mesmo, tipo... É, porta-lápis da Cícero, vai ter porta-lápis da Papelote. Gente, quem que vai receber isso aqui? Inteiro? Será? É. Inteiro? Ah, pode ser, né? Vamos ver, vamos pensar. Estojinho, olha esse estojo, coisinha mais linda. Eu amo esse estojo aqui de zíperzão. Tá rolando spoiler no grupo VIP, tá? Eu não vou falar, posso falar spoiler aqui? Não. Ah. Você prometeu que era só no grupo VIP. Mas quem que assiste o canal do YouTube já tá no grupo VIP, eu tenho certeza. Tá, só hoje. Só hoje. Só hoje. Se você não tá também no grupo VIP, clica aqui embaixo que eu vou deixar também o link pra vocês. Vai ter spoiler do terça e quarta ainda. Vai ter lá. Spoiler de terça e quarta ainda, mas olha isso. Todas, amor? Todas. Todas as Pink Bags vão com um deles, né? Pra não ir dois iguais. É, sim, sim. Não faz sentido iguais. Mas vai com o item da Paramount todas, tá? Ah, Bia, vou comprar e minha tia também vai comprar e minha irmã também vai comprar. Todas vocês vão receber essa belezinha aqui. Ai, gente, sério, olha isso aqui. É um organizador da Paramount, ou este ou essa versão, tá? Tanto faz a versão. E vamos ver mais alguns itens? Olha, temos aqui porta-lápis, gratidão. Só item lindo, gente. Não tem item feio aqui na lojinha. E esse item aqui que eu amo? Eu acho ele sensacional. Ele é um porta-lápis com uma bandejinha e essa partezinha de dentro também sai. Esse porta-lápis da BRW. Ai, esse porta-lápis eu adoro. Ele é um kitzinho assim, olha que sensacional que ele fica. Sério, demais. Temos também esse daqui que é de cerâmica. Chique, acho chique esse. Esse é um porta-clips, né? É, um porta-clips com um porta-lápis. Você pode usar assim, você pode usar assim, você pode usar separado, você pode usar assim, você pode usar do jeitinho que você quiser. Vem um kitzinho assim. Temos também esse daqui. Ah, estojinho, gente. Estojinho. Estojinho eu acho que vai quase todas. Estojo ou porta-lápis, né? Ih, mostra esse estojo certinho aí. Mostra esse estojo certinho. É especial. Opa, esse estojo especial, óbvio. Olha aqui, gente, esse estojo, o que, que você faz com ele? Vem cá. Ó. Você pega o teu caderno inteligente, que você provavelmente tem se você me acompanha, e você vai colocar aqui, ó. Olha isso aqui. Olha isso aqui, que diferente que é esse estojo. Gente, não tem coisa ruim. Aqui tem promoção, só tem coisa boa, porque a gente só tem coisa boa. Olha isso aqui, coisa mais sensacional da vida. E ele fica assim, ó, ele não cai. Não cai de jeito nenhum. É tipo as folhas do caderno inteligente, não cai. Esse aqui é uma necessaire, né? Ele não é bem um estojinho. Esse daqui eu adoro. Esse aqui, só entre a gente, não parece da Farm? Eu acho uma estampa tão parecida com a Farm. Essa estampa tá simplesmente sensacional. O que a gente vai tentar fazer? Colocar itens diferentes pra não ir, tipo assim, dois estojos, né, porta-lápis. Se bem que é isso, né? Essa é a Pink Bag. Estojo, porta-lápis, organizadores, porta-lápis, né? Estojo, porta-lápis e organizadores, né? Talvez vá também mochila. Caraca, meu! Você então, pôs mochila? Esse aí talvez eu tenha errado, porque eu acho que ela passa até de 150. Ela... Eu vou dar uma olhada lá. Eu acho que deu ruim aqui. Eu acho que deu isso aí... Ruim. Eu não sei te passou dizer. No filtro lá... Passou no filtro errado. É. Podemos só pegar aqui um spoilerzinho, um leve do que vai ser terça e quarta? O que vai ser terça e quarta? Vai atrás aqui no estoque, a gente só mostra o item e o pessoal tenta adivinhar aqui nos comentários. Ó, você vai fazer o seguinte, a gente vai fazer uma dinâmica aqui agora. Você vai falar pra onde que eu tenho que ir, qual que é a prateleira e eu vou falando se tá quente ou se tá frio. Tá, vai na C. C. Tá frio, tá frio, tá frio, tá frio, tá frio. Tá frio, então não tem nada. Não, não é aqui. Ah! Tá frio, frio. Vai na B, vai na B, vai na B. Será que é aqui? Ei, tá quente ou tá frio? O que, que você acha? Quente! Não, errou. Continua. Ah, já sei, já sei, já sei aqui. Tô quente? Tá. Acertei. O que será que tem aqui? Boa. O que, que será que tem aqui? Então, o spoiler é... Nossa, amor, vai dar labirintite todo mundo. Então, ó, tá quente aqui, tá? Quem conhece a lojinha sabe aonde eu tô, quais são os itens que estão aqui. E agora o de quinta-feira? Quarta. De quarta, de quarta-feira. Ah, de quarta todo lugar é quente daí. O de quarta-feira, tudo é quente, tudo é quente.
Tudo é quente porque vai ser uma pessoa que vai decidir o que vai na caixa. E eu não vou contar pra vocês quem que é, porque eu lembrei agora quem que é. Calma. Foca no meu dedo aqui. Focou no meu dedo, nosso querido filho. Quarta, a Pink Bag vai ser diferente. Quarta-feira, a Pink Bag vai ter um diferencial pra vocês e vai ser um diferencial muito bom, porque essas escolhas precisam ser muito especiais. Então já corre fazer parte do grupo VIP, vai estar aqui embaixo na descrição. Deixa muito seu like pra mim, também inscreva-se, pois estamos rumo a 200 mil seguidores aqui neste canal, e corre aproveitar a sua Pink Bag do dia, que é organização. E até a próxima. Tchau!